Acredito na força, do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio. Ingrid, essa aliança é sinal de que eu amo você e serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir essa promessa. Em nome do Pai, do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. The last breath of summer is blowing down our necks, and soon we'll wave goodbye to the fleeting bliss. Because you are like a tidal wave. Pensamentos.